Serão lençosos, darão frutos, florescerão
vocês foram escolhidos por Deus para serem bênção na vida dos seus netos, dos seus filhos, e isso vai acontecer no nome de Jesus. Eu quero encerrar fazendo uma oração de gratidão a Deus e pedindo a bênção do Senhor sobre a vida de cada família aqui presente. Se você puder, fique de pé. Nosso tema este ano é a voz, delicadeza nas palavras, ternura no olhar. Que os meus netos, que os seus netos possam encontrar isso em nós. E isso seja uma realidade na nossa vida. Crianças, nós vamos orar agora, tá? Vamos falar com o Papai do Céu. Você que pode, não tem nenhuma dificuldade, salve, levante a mão comigo. Querido Deus, eterno Senhor, eu quero te louvar e te agradecer nesta hora pelo teu amor, bondade e misericórdia, pelo privilégio de estarmos aqui em mais um ano, comemorando esse dia tão especial. Que a mão do Senhor esteja sobre a vida de cada um dos que aqui estão, para abençoar cada vovô, cada vovó, cada papai, cada mãe, cada filho. Que sejamos, ó Deus, diante de ti e da nossa família, um instrumento de equilíbrio, de bênção para todos. Em nome de Jesus, eu te agradeço pelo privilégio de Deus aqui comigo, de cada um dos colaboradores da Escola Daniel Berg, cada professor, cada aluno. Eu te agradeço pela vida de cada um deles e suplico, sei conosco, nos dando bênção, sabedoria e entendimento para estarmos no centro da tua vontade. É a nossa oração de gratidão em nome de Jesus. Amém. Amém, Senhor. Muito obrigado, Deus abençoe a todos.